Bem com vocês. Hoje eu vim trazer para vocês mais um vídeo aqui pro canal. E o vídeo agora vai ser produtinhos que eu mais estou gostando, Sofia. E eu escolhi seis produtinhos. Cocô, é mãe? Eu tô gravando à noite, então me desculpem se a luz ficar um pouco estourada, porque eu tive que aumentar o brilho, tá bom? Então, gente, é o seguinte, eu vou começar com essa pomada. Essa pomada aqui é maravilhosa, todo mundo conhece, né? Nistantina mais óxido de zinco. Eu não tô usando mais nenhuma outra pomada, só essa daqui. E vocês me perdoem o barulho, tá? Porque a Sofia não para não, a boca não, gente. É falando toda hora. Mas enfim, eu amo essa pomada e eu uso nela quando ela tá assadinha. Não uso mais as outras, só uso essa daqui e tal. Toma. Dá esse pra mamãe mostrar. Outro produtinho, gente, é hidratante. Hidratante eu não vivo sem, porque acho que, toma, eu uso esse daqui da Avon. Nunca testei nenhum outro hidratante, esse é o único que eu já usei nela. Mas é maravilhoso, acalma depois do banho, sabe? Eu gosto muito, muito, muito. E outro produtinho que eu não tô vivendo sem também é talco, porque como falei pra vocês, eu não uso mais outro tipo de pomada. Então, troquei pomada por talco. Quando ela não tá com assadura, que tá tranquilo, aí eu uso talco Johnson's. É hora do sono que eu tô usando. O próximo vai ser talco fresquinho pra desenjoar o cheiro. Mas esse é maravilhoso, gente. Maravilhoso até pra passar na pelezinha do bebê mesmo, sem ser só no bumbum. E essa daqui, quando ela tá nascendo dente, ela se assa muito, então eu uso essa pomada. É muito boa, pago R$ 14 aqui na minha cidade e dura uma eternidade. Outra coisa que eu não posso viver sem é protetor solar. Sofia, não para. É protetor solar porque a gente sai bastante. A gente sai pra casa da minha sogra, pra casa da família, assim, final de semana, sabe? Então tem que pôr protetor solar, né? E eu tô usando ainda esse aqui da Avon Care Sun Baby. Ele é fator 40 e ele foi bem baratinho. Acho que foi uns R$ 15 ou foi 20. Mas valeu a pena. Ele dura muito, muito, muito. Já faz uns 3 meses que eu tenho ele. E outra coisa que tá me salvando muito no cabelo de Sossô é esse umidificador SOS Cachos, ativador de cachos, tá? É nutrição e definição. Se vocês quiserem, eu faço resenha da linha pra vocês. Mas eu só tenho o shampoo e o ativador de cachos, tá? No momento. Eu preciso comprar as outras, mas no momento ainda não comprei. Mas se vocês quiserem, eu faço resenha. É muito bom, gente. Ela tem o cabelo muito rebelde. E eu amo. Fica lindo os cachinhos dela com esse daqui. Mostra aqui pra câmera, Sofia. Mostra o creme. Então é isso. Ah, na a fralda, né? Lá vai eu esquecendo. É a Hugs Tripla Proteção. Vocês estão vendo? Essa fralda aqui me quebra um galhão, gente. Porque fralda tá muito cara aqui na minha cidade. E aqui sempre tem promoção dessa fralda. Eu pago R$ 33 com um pacotão de 46 fraldas. Então, me super quebra o galho. E eu uso tanto de dia quanto de noite. Não tô testando mais fraldas. Só tô usando essa por enquanto. Porque as outras estão muito caras. As fraldas chegam a R$ 1. As fraldas chegam a R$ 1. Uma fralda que nem vale a pena, sabe? Que vai vazar. Então, essa daqui é ótima, tanto de dia quanto de noite. Então, tô amando essa fralda. Então é isso, meninas. Agora sim foi. Muito obrigada por vocês terem assistido. E vão lá no box de informações para ver os links das outras meninas, ok? Então, tchau, tchau. Dá tchau, Ellie.